Olá, sejam bem-vindos ao canal Marina Cacau e Famosos. Olha só. Ah, odiava quem? Agora tem que falar. Olha, gente, não vou contar o que é. Na verdade, vou. Um dia, mas não hoje. Quando? Onde e quando? Vem aí. Bruna desvenda um pouquinho do seu próximo desafio. Vai ter plateia e vocês vão poder estar aqui comigo. Então, seguinte. Pera. Ó, a gente vai fazer umas coisas e aí vai trocar o fundo colorido. Ó. O azul já foi, agora é o salmão. Salmão. E deixa eu falar pra vocês. Isso aqui que vai ter aqui, que agora não é o que é ainda, mas vai ser... vai ter plateia. E aí, já falo. Bernardo Sousa lança desafio aos fãs. Queres andar amanhã no meu Citroën C3 Rally 2? Olá, malta. Querem andar no meu C3? Gostaram? Então deixem um like, sigam o canal, comentem, partilhem e sejam muito felizes. Muito obrigada por assistir. Até já!